professor Denis da Help Engenharia na área. Tô trazendo para você a resolução do nosso quinto desafio, certo? Você foi desafiado a resolver esse limite. Limite de x tende a 4. De x menos 4 sobre x ao quadrado menos x menos 12. Eu te dei 3 alternativas. Alternativa A, 1/7. Alternativa B, infinito. E alternativa C, 1/8. E aí, você sabe qual dessas é a resposta correta desse limite? Se você não tentou ainda resolver esse limite, se você não tentou, dá um pause nesse vídeo e tenta resolver ele. E aí, conseguiu encontrar uma dessas? Vamos lá, vamos ver se alguma dessas aqui é a alternativa correta. Vamos ver. Como que eu resolvo esse limite? Antes de mais nada, eu tenho que substituir este valor, que é o valor que x está tendendo, que x está se aproximando, que x está quase chegando lá, mas não está lá. Ele vai para todo lugar que tem x. E aí vai ficar assim, ó, 4 menos 4 sobre 4 ao quadrado menos 4 menos 12. Ok? 4 menos 4, 0. 4 ao quadrado, 16. Menos 4 menos 12, menos 16. E isso dá 0 sobre 0. E para quem viu alguma das minhas aulas aí no YouTube, sabe que isso aqui é uma indeterminação, né? Ou você viu as minhas aulas, assistiu minhas aulas, ou você já é meu aluno, né? E um dos cursos online que a gente tem aí, tá bom? Então, você já sabe que isso aqui é uma indeterminação e você tem que resolver a indeterminação, certo? Resolver o limite é resolver o BO, resolver o problema. Isso aqui é um problema na tua vida e você tem que resolver ele, certo? Nossa vida é cheia de zero sobre zero a nossa vida. E nosso objetivo é resolver esses zeros sobre zeros. Vamos resolver essa parada de que forma? Eu sigo o seguinte caminho, o caminho do Briot-Ruffini. Ô, professor, o que é o Briot-Ruffini? Briot-Ruffini é uma divisão de polinômio e eu vou fazer o quê? Eu vou dividir isso por x menos 4, tá? Pô, como que eu faço isso? Então eu faço o seguinte, ó. Eu coloco aqui x ao quadrado menos x menos 12, traço as linhas verticais e duas horizontais. Opa, essa aqui não tem. Correto? Se o meu limite está tendendo a 4, aqui vem o número 4. Ok? Ficou meio... deixa pra cá, assim. Tá, aqui, isso. Qual o coeficiente do x ao quadrado? Qual o número que acompanha o x ao quadrado? Se não tem nada, é 1. Que, acompanha, que número acompanha o x? Menos 1, certo? Se não tem nada aqui, ó, é 1. Só que tem um sinal de negativo na frente, é menos 1. Ok? Menos 1 vezes x, menos x. E aqui eu tenho a constante, que é menos 2. Conforme está aí nos meus vídeos, né? Conforme os meus alunos sabem, eu desço esse primeiro valor na diagonal e começo um processo que é multiplica, soma, multiplica, soma. 1 vezes 4, 4. 4 mais menos 1, 4 mais menos 1 é igual a 3, certo? Ponho 3 aqui. 3 vezes 4, 12. 12 mais menos 12 é igual a zero. Sempre vai dar zero? Sempre. Mas todas vai dar zero. Sempre vai terminar em zero. Se não terminar em zero, alguma coisa você fez errado. E o que isso significa? Significa o seguinte, que esse 1 está na casa do x. Então, isso aqui deu 1x. 1x é a mesma coisa que x. Esse 3 está na casa da constante. Então, é 3 positivo aqui, porque o sinal dele é positivo, certo? Se fosse menos 3, aqui ia ser menos 3. Então, 1 está na casa do x, 1x, o 3 está na casa da constante, é só uma constante. E tudo isso significa o seguinte, que esse limite agora, ele vai ficar assim, ó, x menos 4 sobre x mais 3, que é esse cara, vezes x menos 4. Professor, de onde você tirou isso? Não estou entendendo nada. Corre lá na playlist de cálculo 1. Corre lá que tem explicadinho tudo isso aqui. O que isso aqui significa? Significa o seguinte. Eu peguei isso e dividi por x menos 4. Ô, professor, mas como você sabe que é x menos 4? Porque eu pus o 4 aqui. Se fosse 3, ia ser x menos 3. Se fosse 2, era x menos 2. Certo? Quando eu dividi, cheguei nesse resultado. Fiz isso. Ó. Estava assim, ó, x ao quadrado menos x menos 12. Eu dividi por x menos 4. E cheguei em qual resultado? X mais 3. Ao invés de eu usar isso aqui, ó, que é o que estava aqui, ó,
Quem que eu uso agora? Eu uso isso vezes isso. Certo? Estou usando isso vezes isso. Ok? No lugar desse treco. No lugar disso aqui. Ó. No lugar disso aqui, eu estou usando x mais 4 vezes x menos 4. Por quê, professor? Só para cortar isso aqui. Ó. E quando eu corto, eu resolvo o meu problema. Você quer ver? Isso aqui é um problema na minha vida. Acabou esse problema. Quer ver? Ó? Vai ficar como agora? Vai ficar limite de x tendendo a 4. X menos 4 dividido por x menos 4 dá 1. Aqui fica x mais 3. E agora eu substituo isso aqui em todo lugar que tem x. 4 mais 3, 7. 1 sétimo. Será que está correto? Será que alguma das alternativas vai chegar nessa resposta? Antes de você fazer isso, não esqueça de dar um joinha. Antes de você ver aqui, dá um joinha nesse vídeo e vamos ver. Alternativa A, 1 sétimo. Alternativa B, infinito. E C, 1 oitavo. Bateu alguma com essa? Ah, acho que bateu. Mas que sorte. Você é fera mesmo, meu. Você é fera. Você me ajuda. 1 sétimo, alternativa A. Essa é a resposta desse desafio. Ok? Se você tem dificuldade com limites, se você quiser conhecer um pouco dos nossos cursos, clica no link aqui embaixo, vou deixar um link aqui que vai te dar as informações do curso de limites do professor Denis da Help Engenharia. Te encontro no próximo vídeo, um grande abraço. Fui!